Fala galera, beleza? Então nesse vídeo aqui, como diz o título do vídeo, o registro está vazando, o encaixe ficou muito longe. O que seria a situação de, por exemplo, isso daqui se aplica a uma situação que a movimentação do tubo é muito limitada. Por exemplo, um cano que esteja numa parede, por exemplo, você não consegue movimentar ele, certo? É um tubo solto sem problema, mas vamos supor que você estava colocando o registro lá e depois só que você percebeu que na hora que você colou ou soldou o registro, ele ficou muito longe. E por mais que você aperte a porca, ele não veda, porque daí aqui tem a borrachinha e tal, ele só vai vedar se encostar bem. Ou seja, pela limitação, por mais que você aperte, ele não vai vir. Então o que que você pode fazer é comprar uma luva. Uma luva seria uma peça mais ou menos do tamanho dessa daqui, ó. Reta assim, na qual você consegue encaixar o cano dos dois lados. Então o que que você vai fazer? Você vai cortar o tubo um pouco mais abaixo da onde está o seu registro e vai utilizar essa luva para fazer o quê? Uma nova conexão. Tomando cuidado para que na hora que você faça essa conexão, o registro fique um pouco mais para cá, que você acaba ganhando essa opção da distância dessa peça. Então, geralmente, o tubo ele encaixa mais ou menos aqui 2 centímetros. Para ser bem exato, esse daqui é 1,9, 1,9 milímetros. Então, você calcula a diferença aqui do que vai encaixar aqui dentro, corta e resolve essa situação. Beleza? Então é isso aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal que em breve eu estarei postando mais vídeos. Falou!